ZYA 256, TV em Tempo, uma emissora afiliada ao SBT. Usuários do transporte coletivo sofrem com condições precárias dos ônibus de Manaus. Sai daqui já desse jeito, tudo esculhambado, chega no meio da viagem, é prega, né, fura pneu, cai as peças da frente aí, é péssimo. Empresas dizem que dívida da prefeitura inviabiliza investimentos em novos ônibus. Chuvas fortes atingem Manaus e causam prejuízos a moradores de várias regiões da cidade. E eu estou muito preocupado por causa da minha casa, né? A senhora sabe que esse pedaço aí, cada vez que chover, ela vai desabar. Menina de 14 anos é sequestrada em plena luz do dia em frente à porta de casa e é encontrada baleada com um tiro na cabeça. E empresa Amazonas Limpa Fossa é denunciada por descarte ilegal de dejetos em Igarapé do Jardim Versalhes. Eu sou Alex Costa e a edição do Jornal em Tempo desta terça-feira já está no ar. Olá, muito boa noite para você. Empresas do Sistema de Transporte Coletivo de Manaus seguem sem renovar a frota de ônibus e deixam usuários e profissionais expostos a muitos riscos e desconfortos. Encontrar ônibus parado em pane mecânica nas ruas de Manaus não é uma tarefa difícil. Na verdade, para a maioria dos usuários, ônibus velho e quebrado é constante no dia a dia. Sai daqui já desse jeito, tudo esculhambado. Chega no meio da viagem, é prega, né, fura pneu. Cai as peças da frente aí, é péssimo, péssimo. Mas as falhas do sistema de transporte coletivo de Manaus não param por aí. Demora muito. A gente vai lá para a Cidade de Deus. O 408 ainda não passou. Tem muito ônibus quebrado? Tem. Então o valor que cobra não vale a pena? Não, não vale. O descaso das empresas e dos órgãos fiscalizadores da prefeitura para com o usuário do sistema é registrado diariamente. Neste vídeo é possível ver diesel vazando diretamente do motor do veículo. É revoltante e perigoso. As empresas Global Green e Açaí Transporte lideram o índice de reclamações. No ano passado, uma linha de ônibus da empresa Açaí foi substituída. Isso porque os ônibus estavam sucateados e os poucos que tinham não estavam suprindo a necessidade da população. Em 2014, os ônibus de Manaus foram adaptados com entradas para transportar cadeirantes. E quem trabalha há anos no transporte coletivo afirma que essas entradas não funcionam há muito tempo. O cadeirante precisa ser carregado para entrar no ônibus e quando finalmente consegue, a cena que ele encontra é essa daqui. O espaço não tem cadeira para o acompanhante e nem cinto de segurança para o passageiro. Os motoristas trabalham em situação humilhante. Este ex-colaborador da Global Green denunciou as irregularidades, mas acabou demitido. Denunciando a irregularidade, a trambicagem, a patifaria que fazem para aumentar a tarifa dos ônibus, pedindo que carro velho vão trazer carro novo, nunca trouxeram. O interventor do sistema, Francisco Bezerra, prepara um estudo para apresentar ao prefeito Arthur Neto, prevendo soluções a serem adotadas no futuro. Mas enquanto a prefeitura e o Sinetran não resolvem os problemas, resta ao usuário e aos trabalhadores rodoviários conviverem diariamente com os riscos e desconfortos do sistema. Só não pode ser dessa forma, né? É inconcebível que as empresas continuem fazendo isso com os usuários. A nossa produção entrou em contato com o Instituto Municipal de Mobilidade Urbana para saber a posição do poder público diante da decisão das empresas de continuarem prejudicando os usuários, deixando os ônibus caindo aos pedaços. Mas até o momento, não tivemos resposta da prefeitura. Em nota, o Sinetran diz que é necessário reequilibrar econômica e financeiramente os contratos de concessão, o que pode ser feito com transferência de recursos por meio de subsídios, melhorias no sistema viário e desoneração tributária. Todas as ações são de responsabilidade do poder público. E olha só, você aí de casa, tem cuidado da saúde dos seus olhos? Essa parte do corpo humano requer uma atenção maior, principalmente na infância. Com as novas tecnologias, o excesso de luz na retina tem prejudicado a visão das pessoas cada vez mais cedo. Leiliane trouxe os filhos de 13 e de 6 anos para uma consulta médica. Para os pequenos, uma rotina antes da volta às aulas. É uma preocupação anual, não só no oftalmo, né, fazer os outros exames para que eles entrem no ano escolar
bem de saúde. Segundo um estudo realizado pela Organização Mundial da Saúde, 8 em cada 10 casos de problemas oculares poderiam ser evitados se houvesse um diagnóstico precoce. Cerca de 20% das crianças em idade escolar têm problema de visão e a miopia é o principal deles. De acordo com o Conselho Brasileiro de Oftalmologia, se isso permanecer até 2050, metade da população será míope. Este oftalmologista afirma que os cuidados com a saúde dos olhos devem acontecer desde o nascimento, com o teste do reflexo vermelho, conhecido como teste do olhinho. A visão, ela se desenvolve até os 6 anos de idade. Esse desenvolvimento é uma habilidade, na verdade, adquirida. A gente precisa aprender a enxergar, assim como a gente aprende a andar, aprende a falar e aprende a ouvir. Mas diferente e um pouquinho mais complexo, a nossa visão, ela não consegue mais ser desenvolvida depois dos 6 anos. O uso excessivo de smartphones e tablets se tornou uma preocupação a mais para os pais. Ele mesmo nasceu de prematuro, né? Então foi necessário fazer um acompanhamento, né? Estudos indicam que crianças e adolescentes de 8 a 18 anos passam, em média, mais de 7 horas por dia sob a luz de aparelhos eletrônicos. Se a gente continua nesse mesmo ritmo, em, por exemplo, daqui a 10 anos, 50% da população mundial vai ser míope por causa do uso de equipamentos eletrônicos. Se não for controlado, o uso prolongado dos eletrônicos pode ocasionar outras doenças, como obesidade, diabetes e hipertensão. Não custa nada fazer um check-up, ver a saúde do seu filho e a sua também, né? Nós temos que ir ao médico constantemente para ver se estamos com a saúde em dia. Infelizmente, a gente traz aqui mais um caso de violência doméstica agora. Uma mulher foi espancada pelo companheiro e precisou ser resgatada por policiais. Os detalhes com o repórter Tarcísio Laine. Uma mulher que mora no Santa Etelvina veio com a filha à casa do marido, que mora também com a família. Só que lá ela foi agredida, totalmente espancada. Ela conseguiu fugir e foi até a 26ª SICOM, onde recebeu o amparo dos policiais. Eles vieram em busca da criança, que ficou lá no local. A criança também foi resgatada. O suspeito de ter espancado a mulher fugiu. A mulher foi levada à delegacia especializada em proteção à mulher, que agora investigará o caso. E você vai ver a seguir. Em pleno ano eleitoral, a relação entre a Assembleia Legislativa e o Executivo promete ser bem diferente este ano. Agora são 18 horas. Que horas são? E 27 minutos, voltamos daqui a pouco no próximo bloco com mais informações. Música.